Graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo, seu amor e a sua comunhão estejam com vocês. Amém. Palavras bíblicas desse dia nos lembram o seguinte. 1 Reis, capítulo 8, versículo 56. Nenhuma só palavra falhou de todas as boas promessas que Deus fez por meio de Moisés, seu servo. Do Novo Testamento, a palavra do evangelista Lucas, no capítulo 24, versículo 27, começando por Moisés e todos os profetas, Jesus explicou-lhes o que constava a respeito dele em todas as Escrituras. Que possamos firmar a nossa vida nas palavras de Deus, nos exemplos contidos na Escritura Sagrada e viver de acordo com a sua vontade. Amém. Quero compartilhar com vocês hoje um pensamento sobre cruz, sofrimento e espiritualidade. Quem nos escreve esse texto é o Luiz Fernando dos Santos, que foi ministro presbiteriano e também professor de teologia no Seminário Presbiteriano do Sul. Ele faz a seguinte reflexão, começando pelo texto de 1 Coríntios 1, versículo 23, que lembra Cristo crucificado, escândalo para os judeus, loucura para os gentios. E se prossegue dizendo, vivemos numa sociedade que abomina a realidade do sofrimento. Por todos os meios tenta negar a sua existência. Muitos são os meios empregados, desde a alienação das drogas lícitas e ilícitas, as técnicas psicológicas e as indústrias do comércio, do cosmético e entretenimento. Também religiões tradicionais falam do absurdo do sofrimento como uma contradição da existência humana em face de seu propósito em ser feliz. A cultura contemporânea acusa o cristianismo de ter glorificado o sofrimento, dizem que não faz bem para a alma ser confrontada por meio da cruz com os lados desagradáveis da vida. Por isso, infelizmente, no contexto cristão, ou pelo menos que se faz passar por cristão, não poucas expressões eclesiásticas também anatematizam o sofrimento e a imagem da cruz.
reputam o sofrimento sempre como uma ação demoníaca ou, na maioria das vezes, oprimem os fiéis reputando a falta de fé e de obediência a Deus o sofrimento experimentado. Os demônios têm poder limitado e limitada liberdade para impingir certos tipos de sofrimento. A incredulidade e a desobediência também trazem consigo os sofrimentos que lhes são próprios. Mas o fato é que o sofrimento faz parte da contingência humana. Todos seremos acometidos pelo absurdo do sofrimento, da contradição unilateral dos elementos dessas existências que escapam à nossa vontade ou controle. Se o sofrimento fosse apenas uma simples questão de falta de fé ou desobediência, o que teríamos a dizer de Paulo, Estevão, Pedro e todos os mártires que regaram o chão da igreja com o seu sangue? Precisamos redescobrir a espiritualidade da cruz como linguagem para entender e integrar o sofrimento como parte essencial na formação de nosso caráter, mas também como marca de genuidade de nossa fé vivida na contramão dos valores e das medidas deste mundo. Os cristãos antigos perguntavam menos pela razão do sofrimento. Para eles fazia parte de sua existência no mundo. Mas eles viam na cruz uma ajuda para passar pelo sofrimento sem perecer. A cruz os fortalecia, lhes dava a esperança de que não haveria sofrimento definitivo. Ainda que a cruz termine na morte, ela aponta para a ressurreição, para a transformação do pior sofrimento possível em nova vida, em vida indestrutível. Assim entendemos que o sofrimento entendido na perspectiva da cruz de Cristo é a realidade que cruza e contraria diariamente nosso caminho e nossa vida para quebrar as ideias erradas que construímos em relação a nós mesmos, corroborando assim para a nossa maior identificação com Cristo. É aquela nova criação para a qual valem outras medidas que não as de uma existência puramente mundana, que precisa se orientar pelas leis desumanas deste mundo caído. O mundo, com as suas medidas e parâmetros de desempenho, reconhecimento e felicidade, já não tem poder sobre nós. O sofrimento recebido na cruz e na sabedoria da cruz é um sinal da graça de Deus e um protesto contra as nossas tentativas de nos redimir a nós mesmos e de comprar a nossa salvação com um desempenho próprio. O sofrimento nos coloca em nosso lugar. Criaturas incapazes que dependem da graça de Deus. Se não fossem as contradições da vida, e se tudo fosse só sucesso, facilmente nos idolatraríamos a nós mesmos, como tantos fazem por aí, como narcisos incensando a própria vaidade. Por mais absurdo que possa soar aos nossos ouvidos, a espiritualidade da cruz é a chave para a verdadeira vida. Longe de nós desejarmos o sofrimento ou atraí-lo, ou produzi-lo gratuitamente. Isso seria uma blasfêmia e negaria a própria verdade e utilidade da cruz no grandioso plano redentor de nosso Deus, o Pai. Mas longe de nós também negar ou não acolher a realidade do sofrimento, caracterizando ele como absurdo. Podemos aprender com os cristãos antigos quando João Crisóstomo diz: Teu Senhor não foi pregado no poste da cruz? Deves imitar o teu Senhor. Se amas teu Senhor, então morra a mesma morte que ele, faz o caminho do apóstolo. Conforme Gálatas 6, versículo 4, o mundo foi crucificado para mim e eu para o mundo. Por mundo, entenda elogio humano, poder e sucesso exterior,
fama, riqueza, luxúria, bebedices e glutonerias, fofocas e maledicências. Crucifica-te para essas coisas. Também, um dos pais da igreja, Tertuliano, diz: e assim quando sofrer, seja por fazer o bem, ou para te fazer bem. Por fim, podemos dizer que não existe Cristo sem crucificação, e não existe cristão sem a cruz. Momento de oração e de reflexão hoje, ali é especialmente gravado, pois eu me encontro numa outra atividade nesse momento. Por isso, tragam as suas orações, os seus motivos de intercessão e agradecimentos a Deus no próximo culto, às 10 horas da manhã, na comunidade Bom Pastor, culto com Santa Ceia. Que possamos celebrar em conjunto este momento, nesse domingo, dia 14. Assim nós nos colocamos diante de Deus e oramos. Fonte de toda a salvação da nossa dor, queremos erguer a Ti os nossos corações e depositar a nossa fé no Teu amor. Em compaixão de nós, perdoa-nos e ama-nos por toda a eternidade, conduzindo-nos pelo caminho que é Jesus Cristo, em cujo nome rezamos. Gracioso Deus, olha com piedade para todas as pessoas que choram e vivem em dor e sofrimento. Sê com elas nesta caminhada. Cuida de seus corações quebrantados e socorre suas almas dos sofrimentos da vida. Deus, que é amor encarnado e que vieste ao mundo para ser mestre, sacerdote e rei, mas também para sofrer o humilde castigo da cruz, carrega-nos em nosso sofrimento, sara nossas feridas e nos guia a pastos verdejantes onde só subsistem a compaixão e a misericórdia, que são marcas da Tua presença entre nós. Benigna luz, olha para todas as pessoas que Te servem, que atravessam a noite escura da vida. Sê com elas todas neste momento de sofrimento e guia-as além, para onde não há dor. Cerca-as com Teu carinho e socorre-as com misericórdia. Senhor nosso Deus, que por Tua morte destruíste o poder da morte e do sofrimento, concede a nós que Te servamos, assim como todas as pessoas que nos precederam em nossas vidas, Te servir, e que possamos assim colocar a nossa vida em Tuas bondosas mãos, quando juntos e juntas oramos, dizendo: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o Teu nome, venha o Teu reino, seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois Teu é o reino, o poder e a glória, para sempre. Amém. Que a bênção do Trino Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo, venha sobre vocês e permaneça com vocês hoje e sempre. Amém. Um abençoado final de semana, e que o próprio Deus nos conduza e que possamos assim também nos encontrar domingo para celebrar o culto a Ele. Amém.